oramos. Em nome de Deus, o clemente e misericordioso, louvado seja Deus, o Senhor do Universo. Amém. Que a paz e a bênção de Deus esteja com o profeta Muhammad e a sua purificada linhagem. Ontem falamos sobre estreitar laços entre os familiares e os resultados desta característica humana na nossa vida e no nosso dia a dia. E a recompensa dessa atitude. من الله سبحانه وتعالى وآثاره الطيبة. اليوم نتحدث عن يعني امتدادا نبقى في خطبة رسول الله ونسلط ضوء ما يسمح به الوقت. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله. Hoje iremos dar continuidade à nossa análise sobre o sermão do profeta Muhammad, que antecipou o mês de Ramadã, e falamos sobre um outro aspecto que foi mencionado no sermão. Wasilu arhamakum, wahfadu alsinatakum. O profeta Muhammad, ele recomenda e ordena que os muçulmanos, durante o mês de Ramadã, estreitem laços com os familiares e, ao mesmo tempo, protegerem suas línguas. يتحدث رسول الله في هذه الخطبة ويذكر فيها ثلاثة من الجوارح. O profeta Muhammad, ele menciona três questões e três elementos importantíssimos neste sermão. حينما ذكرها لا للحصر ولكن لعرض الكلام حتى يقرأ. O profeta Muhammad não mencionou isso apenas para limitar, e sim apenas para resumir os elementos e questões mais importantes que estão presentes no nosso dia a dia. O profeta Muhammad tem um dito que fala: quem efetuar o jejum, com certeza todos os seus órgãos e todos os seus desejos devem jejuar junto com ele. O profeta Muhammad, ele diz no sermão, ele recomenda que as pessoas protejam suas línguas. O que significa isso? O que ele quer dizer com isso? Ele nos recomenda que nós devemos pensar antes de falar qualquer coisa. Essa língua deve ser protegida pela nossa mente e pelo nosso raciocínio. وغضوا عما لا يحل النظر إليه أبصاركم عيونكم. A segunda questão, o profeta Muhammad recomenda que tapamos os olhos, fechamos os olhos perante as coisas que não devem ser vistas. وعما لا يحل الاستماع إليه أسماعكم. E a terceira questão, o terceiro elemento não ouvir coisas ilícitas, o que não devemos ouvir. Então, essas três questões, esses três elementos, língua, a visão, o olho e o ouvido, estes três devem ser protegidos. Com certeza, fora estes, todos os outros devem ser protegidos durante o mês de Ramadã, mas esses três são os principais e os quais o profeta resumiu todos com estes. وهاي تعتبر من المداخل لجوف الإنسان من المداخل. E se a gente analisar um pouco, estes três elementos são aqueles usados para aplicar algo, entrar algo, infiltrar algo na nossa mente, pela boca, pela visão ou pelo ouvido. Algo sempre entra por esses três. اللسان يعتبر فيه هاي الخصلتين. A língua com certeza tem esses dois atributos. خصلة هم يكون مدخل. O atributo de ser. هم يكون مخرج من الجوف ما يحمل الإنسان من. O atributo de receber, né, ter comida, né, para ser ingerida, né, através da boca. Com certeza o segundo atributo, algo que sai da boca, né, pela língua.
são as conversas e as falas. Por causa disso, a língua ela possui um grande papel, um importante papel na nossa sociedade e no dia a dia. Por causa disso que o endereço e o significado do ser humano é a sua língua. A identidade do ser humano é a sua língua. Quando a gente quer saber e quer conhecer alguém, com certeza a melhor forma é conhecê-lo pela sua língua. A língua, ela é o reflexo da mente. Então, com certeza, a pessoa, quando fala algo, aquilo reflete a sua mente e assim conseguiremos conhecer as pessoas. Por este motivo que o ser humano sempre deve escolher as melhores palavras para serem faladas, as mais belas formas de expressão para serem expressadas, as palavras mais próximas para os corações, para as mentes, devem ser escolhidas. E essa escolha não é fácil e necessita de um raciocínio e de uma mente e de uma pessoa inteligente para saber o que deve falar e onde deve falar. Por causa disso que o que é mais belo e mais próximo para o coração e a mente do ser humano é a sua língua. E ao mesmo tempo, لهذا يقول الحديث الشريف عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو يحذرنا من أن نطلق العنان للسان أن يتكلم بكل شيء. Por causa disso que o profeta Muhammad sempre nos adverteu de usarmos a língua e deixar ela à vontade para falar tudo o que quer e tudo que ela sente e tudo que ela quer expressar. يقول إذا أصبح ابن آدم أصبحت الأعضاء كلها تستكفي اللسان كل لما يصير الصبح يقوم الإنسان. النبي محمد ele disse quando o ser humano acorda todos os seus órgãos se resumem em apenas um. كلها تستكفي اللسان يعني متوكلة على اللسان معتمدة على اللسان. Todos os órgãos eles se apoiam e dependem da língua. أي تقول يعني لسان حالها يقول هذه أعضاء الإنسان. Como se tivessem que todos os órgãos do ser humano dizem o seguinte. اتق الله فينا. يا لسان اتق الله فينا. خاف الله فينا. Ó língua, todas elas, todos os órgãos falam. É como se tivesse que eles passam uma mensagem para a língua e falam a seguinte frase. Ó língua, tenha fé em Deus e nos proteja. فإنك يا لسان إن استقمت استقم. Porque se você se estabelecer, todos nos estabeleceremos. وإن عوججت عوججنا. E se você se inclinar, então todos seremos inclinados. إذا انحرفت إذا تكلمت إذا لعنت إذا سبيت. Se você falar algo certo, se você se desviar, se você falar mal, se você amaldiçoar alguém, se você xingar, então todos sofreremos com isso. As consequências serão sentidas por todos os órgãos. E por causa disso, este pequeno órgão humano, que é a língua, é um órgão muito importante e fundamental para o ser humano que leva ele a felicidade ou a maldição. يقول الإمام علي زلة اللسان أنكى من إصابة السنان. O profeta Muhammad, o Imam Ali, desculpa, o Imam Ali, que a paz esteja com ele, ele tem dito muito bonito que fala o seguinte: أصعب أشد من ضرب السيف.
o desvio, um simples desvio de uma língua é pior do que a batida de uma espada. Por causa disso, que o profeta Muhammad, ele disse, e com esse dito finalizaremos a nossa palestra de hoje, a aula de hoje. يعذب الله اللسان بعذاب لا يعذب به شيء Deus castigará a língua de uma forma muito diferente de todas as outras, todos os outros órgãos humanos. يقول لسان حال اللسان então, يا رب língua vai perguntar para Deus. غدا يوم القيامة يا رب ليش تشعر؟ Oh Deus, por que que você me castigou tão, de uma forma tão severa e de uma forma e dessa forma? أحد من الجوارح ما شفتك porque eu fui castigado dessa forma e nenhum outro órgão foi castigado tão severamente. Então chegará a resposta de Deus para a língua. خرجت منك كلمة من عندك أنت أيها الإنسان أيها اللسان. Então Deus respondeu a ele, olha, um certo dia saiu uma palavra de você, ultrapassou a terra e todos os continentes. A única palavra saiu da sua boca. Uma fofoca, uma rima, uma mentira, uma acusação, uma calúnia. E baseado nela, um sangue foi derramado. Aquele sangue que não deveria ser derramado foi derramado por causa desta palavra que saiu desta língua. O sangue foi derramado. A riqueza e o bem protegido de alguém foi ameaçado e foi é colocado em risco. E também a terceira questão que aconteceu negativa foi a ofensa e a agressão que alguém sofreu por causa desta palavra que saiu desta língua. Se nós fizermos uma análise histórica sobre as guerras الرئيس الفلاني تكلم بكلام que aconteceu na história, nós sabemos que muitas guerras aconteceram por causa de uma simples palavra. أو السلطان الفلاني أو الحزب الفلاني أو رئيس الجماعة الفلانية. Um tal sultão, um tal governante, um tal partido falou sobre algo que não deveria ter falado e assim começou uma guerra. وقابلوه كذلك باللسان البذيء. E do outro lado também, a outra frente começa a responder. وقعت الحرب. E assim surgiu uma grande guerra. Sangues foram derramados. Pessoas foram ameaçadas e agredidas. لذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول في هذا الشهر عودوا ألسنتكم بأن تحفظوها. E por causa disso que o profeta Muhammad recomenda que durante este mês sagrado nós devemos proteger a nossa língua. تقول فاطمة الزهراء سلام الله عليها ما يصنع الصائم بصيامه. الصائم شو يصنع بصيامه. Fátima Zahra, filha do profeta Muhammad, ela tem uma pergunta que é muito bonita, que faz: o que vale o jejum daquele jejuador que não protege a sua língua, não protege seu ouvido, não protege sua visão e não protege seus órgãos? Isso não significaria nada. Um jejum sem a proteção da língua, do ouvido, da visão e de outros órgãos não valeria nada. وبصره شوف النهاية اللسان والسمع والبصر ذكرها رسول الله في خطبته وكذلك جوارحه شو اللي استفاد الجوارح منها؟ Então o espírito e o objetivo do jejum é este: a gente, além de fazer o jejum da alimentação e da comida, devemos ensinar a boa conduta
para os nossos órgãos, a nossa mente, a nossa visão, os nossos ouvidos, especialmente a nossa língua. لذلك آفات اللسان ليست بقليلة. آفات اللسان، أمراض اللسان، سلبيات اللسان كثيرة جدا. Repetimos e dizemos que as coisas negativas e as tragédias que vêm pela língua e por causa da língua são muitas, não são poucas. Quer dizer, são mentiras. المؤمنين صلى الله عليه وسلم عليه يقول لسانك حصانك إن صنته صانك وإن هنته هانك. E por causa disso, o Imam Ali, que a paz esteja com ele, disse: a sua língua é sua proteção. Se você a proteger, ela vai te proteger. E se você não a proteger, ela jamais vai deixar você protegido. إن صنته صانك يعني إن صنت لسانك من الكذب. Se você proteger a sua língua da mentira, da calúnia, da acusação, de todos esses defeitos, de todas essas características negativas, então ela também vai te proteger disso. ظالم معروف حتى يعني بدون ما واحد يكون عنده خلفيات عن أي دين يعرف هاي الكلمة ليست Isso é um princípio em todas as religiões, em todas as mensagens. É uma questão humana, uma questão ligada à essência humana. O ser humano não aceita a mentira. O ser humano não aceita a acusação e nem a calúnia, seja ele de qual religião for. هذا يقول إمامنا الباقر وبه نختم. الإمام الباقر اللي تيم جيتو كي فالا كان أبو ذر. أبو ذر أحد أصحاب أمير المؤمنين. اللي فالاوا كي نا إيبوكا كومبانييرو دو بروفيتا إي دو إمام علي أبو ذر. يا مبتغي العلم اللي أنت تريد العلم إن هذا المفتاح هذا اللسان أو كويسيمينتو. إستا لينغوا يا طالب العلم يا مبتغي العلم إن هذا اللسان مفتاح خير ومفتاح شر. الشافي دو بين يا شافي دو ماو. لسان يعني سيف ذو حدين. É igual uma espada que corta dos dois lados. فاختم على لسانك. امسك لسانك. Então você deve segurar a sua língua. Deve proteger a sua língua do mesmo jeito que protege seus bens, suas riquezas. عندما عندك ذهب عندك أموال ماسكها كذلك يقول الإمام الباقر كان يقول أبو ذر هكذا هذا اللسان أيها الناس مفتاح خير مفتاح شر فاختم على لسانك امسك لسانك إلا من الخير. sempre proteger e segurar a nossa língua perante todas as calúnias, mentiras ou até outras tragédias malíficas e negativas da língua no nosso dia a dia. Vamos finalizar agora nossa pequena aula com algumas pequenas jurisprudências islâmicas referentes ao mês de Ramadã. Antes de eu esquecer, foi publicado recentemente um livreto sobre as recomendações do mês de Ramadã. Recentemente esse livreto foi publicado e foi colocado no nosso website e distribuído nos centros e mesquitas aqui de São Paulo, Mesquita do Brás e em outros lugares. Neste livreto, de uma forma bem resumida, está mencionado o sermão completo do profeta Muhammad, que a paz esteja com ele, que antecipou o mês de Ramadã. Um pequeno resumo sobre o jejum, o significado do jejum no Islã, as condições para a realização do jejum, as condições para
aceitação do jejum, quais são as questões que não devem ser feitas durante o Ramadã, quais são as questões que devem ser respeitadas durante o jejum. وسبحان الله الكمال لله سبحانه وتعالى.